Oi galerinha do meu canal, hoje vamos gravar aqui um vídeo fazendo uma beatbox made épica da Ilha Eterna. Vou desenhar aqui. Tá ficando boa. Eita! Agora já tá aqui. Só pra falar, é o fan-made, não é de verdade não, só pra falar. Então a câmera saiu de novo. Eu terminei, eu vou mostrar pra vocês o resultado. Tá vendo aqui? Tô mostrando. Dá pra ver melhor? Deixa eu ver. Aqui de longe dá pra ver tudo, né? Eu vou fazer o som totalmente, eu vou usar isso daqui, olha. Vira. Então, é porque a minha voz muda, quer ver? Tá vendo? Tá vendo? Ela mudou. Aí eu consigo fazer mais robô.
Então vamos lá. Vamos começar na primeira tag. Não, ainda não começou. Já! Esse daí, ele só tem uma track mesmo. E também esse é o vídeo. Vamos nessa. E não esquece de deixar o like. Entendeu? O vídeo é esse, vamos nessa.